Presidente da Academia de Marinha, Sr. Almirante, muito obrigado pelas suas palavras iniciais, Sr. Professor Vitor Rodrigues, Srs. Académicos, Srs. Almirantes, Srs. Professoras, senhores Professores, Sras. e Srs. É necessário que comece uma, com uma advertência relativamente ao título desta comunicação. Venho, de facto, Falar-lhes do comandante António Pereira de Matos e da importância que o seu pensamento e ação tiveram no ambiente naval português das primeiras décadas do século XX. No entanto, hesitei quanto a referi-lo como um, um protagonista esquecido, dado que, e para me referir apenas aos tempos mais recentes, podemos encontrar menção à sua obra em alguma da literatura produzida sobre o tema. Cito por todos. O texto que o Almirante António Silva Ribeiro publicou em 2010 na revista militar Maan e as Marinhas como instrumento político, no qual, dando clara primazia às obras de Fernando Pereira da Silva e de Alfredo Otalho de Souza, não deixou de recordar António Pereira de Matos. É verdade que só numa nota de rodapé. Não reclamo, portanto, especial originalidade no tratamento do tema. O que pretende, de facto, é propor a redescoberta de Pereira de Matos como estudioso do poder naval, na medida em que a sua obra ficou largamente submersa pela dos outros protagonistas cujas carreiras os projetaram como grandes figuras da Marinha na primeira metade do século XX. Eu vou me atrever também. A fazer algumas pequenas considerações sobre geopolítica, geoestratégia e sobre o poder naval, que são assuntos sobre os quais eu sei muito menos acordado do que grande parte da ilustre assistência sabe a dormir. E, portanto, falo apenas para contextualizar o objeto central desta minha comunicação. No plano geopolítico, as três décadas que antecederam a Grande Guerra. Ficaram marcadas pela progressiva emergência da Alemanha como poder naval, desafiando a supremacia britânica. O período ficou conhecido, na época, como da paz armada, pois se baseava na já muito antiga convicção de que a escalada nos armamentos seria a melhor forma de preservar a paz. Está ilustrado através destas duas figuras. Aquela designada na altura Coluna da Paz Armada, montada em Paris, não no local onde está aqui representado, mas num outro local, e uh, também a referência à mesma expressão numa, na revista Renovação, em 1925. Consolidado como grande poder continental europeu, depois da vitória sobre a França na Guerra Franco-Prussiana, 1870-71, o segundo Reich... Então constituído, ambicionou a sua própria expansão extra-europeia, acompanhando o movimento dos restantes poderes, estabelecendo colónias no Togo e nas atuais Namíbia e Tanzânia, bem como em enclaves na China, colónias que desapareceram em 1919 com o Tratado de Versalhes. Estes novos domínios coloniais requeriam uma marinha, marinhas de guerra e de comércio capazes de defender as rotas de ligação com a metrópole europeia. Estas iniciativas. A Weltpolitik começaram em meados da década de 1880, ainda Bismarck era chanceler, para serem continuadas por Guilherme II, que ascendeu ao trono em 1888. A Marinha Francesa, por seu lado, estava marcada pela derrota com a Prússia, na qual teve, aliás, uma participação pouco expressiva, limitadas a algumas escaramuças extra-europeias e as geralmente fracassadas a ações de bloqueio nos portos alemães do Mar do Norte. Quanto à Marinha Russa, ao tempo a quarta no ordenamento das marinhas europeias, conheceu algum desenvolvimento com a, segunda, com a subida de Nicolau II ao trono imperial, em 1894, mas foi quase totalmente destruída na guerra com o Japão, poucos anos mais tarde, 1904-1905. Os Estados Unidos da América, por seu lado, Procuravam desde o fim da Guerra Civil (1861-65) afirmar a sua New Navy, ainda que só tivessem adquirido a qualidade de um poder naval de primeira ordem a partir da vitória sobre a Espanha no Atlântico e no Pacífico em 1898. El desastre, como dizem os nossos irmãos espanhóis. Quanto a Portugal, no final da última década do século XIX a Marinha Portuguesa tinha como unidades principais Aqui representadas de cima para baixo, da esquerda para a direita, a corveta Coraçada vasta gama, aumentada ao efetivo em 1878, ainda com o objetivo de assegurar a defesa da frente marítima da capital do Reino. somavam se lhe os navios adquiridos a coberta da grande subscrição popular, a resposta emocional ao ultimato britânico de 1890, que era o cruzador Adamastor, duas canhoneiras e duas lanchas canhoneiras, aqui não representadas. Somavam-se ainda os cruzadores do chamado programa Jacinto Cândido, São Gabriel e São Rafael, ambos de 1898, e o cruzador Dom Carlos I de, do ano seguinte, e, pouco depois, já construído no Arsenal da Marinha, em 1901, o cruzador Rainha Dona Amélia. Para além destes navios que visavam oferecer a resposta possível ao Atlântico de Interesse Nacional, Operavam no ultramar, sobretudo nas colónias africanas, umas poucas dezenas de canhoneiras, lanchas canhoneiras e uma poeira naval de que nem sequer tem sido possível assegurar um inventário consolidado. A evolução das marinhas, para fazer um balanço desta pequena introdução, foi assim determinada pela dinâmica geopolítica, pela dinâmica da Segunda Revolução Industrial. E foi também determinada pelas decisões dos Estados-Maiores ao abrigo. De correntes ou escolas de pensamento naval surgidas ainda no século XIX. A primeira destas correntes, bem conhecida, surgiu em França nos meados da década de 1880. Corporizada na figura do almirante Teofilo Hoube, ministro da Marinha Francesa, em 1886-87, embora os seus princípios fossem anteriores, ficou conhecida como a Jeanne École. A estratégia proposta. Era composta por três elementos. O primeiro, a defesa costeira, baseada em torpedeiros, baterias de costa e caminhos de ferro para transporte de tropas. O segundo elemento, o controle do Mediterrâneo Ocidental contra as ameaças vindas de Itália e do Reino Unido. E o terceiro e último elemento, a guerra de corso e a capacidade de bombardeamento de aglomerações industriais e de aglomerações de populações inimigas. Limitar a Joanicole. Aos torpedeiros, como já se tem feito, será uma redução grosseira desta conceptualização da arquitetura do poder naval francês da época. Esta simplificação levou também a que esta escola estratégica também tivesse passado à história como a Marinha dos Fracos. Ora, é bom lembrar que os torpedeiros e os torpedos autónomos estavam então em desenvolvimento acelerado e eram navios baratos e capazes de infligir sérios danos ao inimigo, tanto assim que depressa surgiram os contra-torpedeiros. Nas últimas três décadas do século XIX, a França aumentou ao efetivo mais de três dezenas de torpedeiros oceânicos numa passagem à prática destes princípios, mas também continuou a construir coraçados e cruzadores protegidos ainda com, com algumas hesitações ao longo do tempo. Em 1890, foi publicado nos Estados Unidos da América um livro do capitão de mar e guerra Alfred Mahan que viveu entre 1840 e 1914 e foi promovida contra a Almirante já na reserva em 1906, Mahan foi professor de História e Tática Naval no Naval War College, instituição que presidiu nos períodos de 1886-89 e 1892-93. Escrito a partir das notas das suas aulas, foi editado com o título de Influence of Sea Power Upon History, 1660-1783 e foi, nas décadas seguintes, a obra mais divulgada sobre o poder naval. Os princípios estratégicos que ele defendeu têm sido por vezes reduzidos ao conceito do combate naval decisivo, no qual teria um papel determinante os coraçados de grandes dimensões e poder de fogo. Mas as propostas do americano foram bem além disto. Já que tinham como grande princípio a primazia que o poder marítimo deveria ocupar no fortalecimento do poder nacional. Silva Ribeiro, no texto a que acima aludi, explica que, para obter o comando do mar, Man transpôs e adotou para a guerra naval os princípios jominianos da estratégia terrestre, nos quais a concentração de forças ocupava um lugar determinante e para cujo sucesso teriam um contributo fulcral os navios de linha, isto é, os coraçados. A obra de Alfred Mahan depressa atravessou o Atlântico, sendo avidamente lida pelas marinhas da Europa. Foi o caso da Alemanha, onde influenciou as opiniões de Guilherme II, que, convertido às propostas do americano, foi citado numa carta que em 1894 escreveu a um amigo, declarando que estou não apenas a ler, mas a devorar o livro do Comandante Mahan e a tentar decorá-lo. O Kaiser encontrou no Almirante Alfred von Tirpitz, inicialmente um advogado da Geone-Cole, alguém que partilhava a sua recém-adquirida divisão para o poder naval alemão. A evolução de Guilherme II e Tirpitz foi no, no sentido de assumir um poder central para a Marinha do Reich e de adotar os Coroçados como núcleo da sua esquadra. No entanto, ambos tinham consciência do enorme volume de recursos que seria necessário empregar para levar a Marinha alemã ao par com a inglesa. Assim, em finais de 1899, Tirpitz divulgou a sua teoria do risco, na qual defendeu uma esquadra, para simplificar, que sendo inferior à Royal Navy fosse suficientemente forte para causar sérios problemas à Inglaterra, provocando danos à sua marinha e debilitando-a na sua capacidade de enfrentar terceiros poderes. O Reino Unido, por seu lado, repousava a sua proposta no Naval Defence Act uma lei do Parlamento de 1889 que reforçou o Two Power Standard. Na verdade, um princípio que foi adotado ao longo de todo o século XIX, com alguns pequenos sobressaltos pelo Reino Unido, que reforçou o Two Power Standard como uma medida de superioridade britânica no mar, estipulando que a capacidade da Royal Navy deveria corresponder, pelo menos, ao total das duas potências navais que se lhe seguissem, que eram então a França e a Rússia. Ainda com uma situação estratégica relativamente indefinida no que se dizia respeito às relações entre Inglaterra, França, Rússia e Alemanha, prosseguiram os esforços de aumento da capacidade das marinhas, crescendo os navios em tonelagem, velocidade, poder de fogo e proteção balística. Este impulso iria colocar-se como ponto de partida para o marco que constituiu a entrada ao serviço em 1906 de um novo tipo de navio, o Dreadnought, o primeiro coraçado de calibre único, Veloz, bem protegido e com grande poder de fogo, representando a vitória das conceptualizações do Almirante Mahano. Estas grandes correntes do pensamento naval também foram estudadas e debatidas na Marinha Portuguesa do seu tempo. A informação circulava com rapidez e a geração de oficiais que foi entrando ao serviço no último quartel do século XIX estava bem preparada para uma boa recepção das inovações técnicas e dos novos princípios estratégicos. Encontraram, no entanto, uma marinha principalmente orientada para o serviço colonial, em que se empregavam as corvetas de propulsão mista, as canhoneiras e a poeira naval, para além das ocasionais viagens, pequenos cruzeiros e pequenas permanências dos novos cruzadores. Não era de certo, na sua composição heterogênea e vazia de uma estratégia coerente e consistente, uma marinha na qual era particularmente estimulante servir, sendo, portanto, natural que os mais interessados se empenhassem em promover alterações neste estado de coisas. No ordenamento das Forças Navais do Tempo, a Marinha Portuguesa situava-se a par das Marinhas de Espanha, Holanda. Grécia, Turquia, Brasil e China no bloco das designadas Marinhas de Segunda Ordem, ou Marinhas de Defesa Costeira, como também foi chamada, depois do, das Marinhas de Primeira Ordem, que eram então o Reino Unido, França, Rússia, Japão, Alemanha, Estados Unidos, Itália e áustria e hungria como resposta a estes fatores negativos, foram surgindo nas páginas dos jornais do Clube Militar Naval, da revista Militar, em congressos e também na imprensa, textos de divulgação e de opinião sobre as grandes opções que era necessário tomar em Portugal, alimentando um vivo debate sobre a questão. De uma, de uma vivacidade e de um calor eh, maior do que grande parte dos debates da nossa contemporaneidade. A primeira obra de grande folgo que inscrevemos neste contexto é A Marinha de Guerra Estudo editada em 1897 tendo como autor o jovem segundo tenente Antônio Pereira de Matos nascido em 1874 numa família da burguesia comercial portuense da qual aliás até hoje pouco se sabe alistou-se na escola naval em 1888 sendo promovido a guarda marinha em 1892 e a segundo tenente no ano seguinte Cumpriu sucessivas comissões de embarque nas corvetas mistas, na fragata Dom Fernando II e Glória, nas canhoneiras e navios de transporte, intercaladas com serviços em terra, prestado na Estação Naval da Índia, em Moçambique, e no Corpo de Marinheiros. Ao longo de quase 600 páginas, o referido estudo, este de 1897, discuteu o que designou então como o estado lastimoso das nossas forças navais. E propôs. A sua reforma nas diferentes vertentes do martial naval, dos arsenais, docas e depósitos, do ensino e da instrução de pessoal. O que vitro em 1897, tinha 23 anos, é preciso dizê-lo, ainda é uma esquadra de cariz principalmente defensivo, centrada na defesa costeira, na representação externa e proteção de nacionais, na hidrografia e no transporte de pessoal e cavalos. Cumprido este plano, ao fim de nove anos, Portugal teria uma marinha com cinco pequenos coraçados, tonelagem à volta das 3 mil toneladas, 15 cruzadores e 51 torpedeiros, para além de navios de transporte e 18 canhoneiras para a marinha colonial. A concluir este seu primeiro livro, lamentou-se do desinteresse público relativamente aos problemas da marinha, cuja reorganização, escreveu, deveria ser uma obra racional. Em 1901 fez publicar também no Porto o livro A Marinha de Comércio, em dois volumes, na qual em dois volumes traçou a história da navegação mercante portuguesa, desenvolvendo os seus aspectos técnicos, as questões económicas e jurídicas da sua exploração e as perspectivas de seu desenvolvimento. Permanece como a grande obra de natureza histórica da Marinha de Comércio portuguesa, portuguesa naturalmente, no período. Que até a viragem do século. Pertenceu, entretanto, a António Pereira de Matos a iniciativa da criação da Liga Naval Portuguesa. Decidida numa Assembleia Geral do Clube Militar Naval, do qual, do qual se separou, se autonomizou em, depois por completo, uma Assembleia Geral do Clube Militar Naval realizada em abril de 1900, inspirou-se nas associações congêneres fundadas no Reino Unido em 1894 e na Alemanha três anos depois surgindo a par das ligas espanhola, brasileira, italiana, francesa e belga e, pouco tempo depois, pelas ligas russa e norte-americana. Foram sócios fundadores da Liga Portuguesa, entre outros, os oficiais de Marinha Afonso Cerqueira, Azevedo Gomes, Ladislau Parreira, Gago Coutinho, Pereira da Silva, Filomeno da Câmara, Aven Ferraz, Isaías Newton e Ernesto Vasconcelos. Só para citar alguns nomes que persistem, persistiram na memória da Marinha Todas estes, todas, durante este último século. Também foram eh, membros fundadores os oficiais da Marinha Mercante, dois nomes conhecidos, João Carlos Leone e Guilherme Vidal Júnior, bem como as outro, outras personalidades com interesses nas atividades marítimas, como Guilherme Arnaud, Henrique Pensaúde e João Basílio Carraio. São apelidos que ainda hoje não apenas ressoam, mas alguns deles se ocupam ainda das, de atividades ligadas ao mar nos nossos dias. As ligas navais tinham o fim comum de representar os interesses marítimos e navais junto dos poderes públicos e influenciar as opiniões públicas no sentido de apoiarem os investimentos necessários ao seu crescimento, isto é, de abrirem os cordões à bolsa do fisco, o que não era fácil. Também já não era fácil. Ao longo do seu período de maior vitalidade, a primeira década do século XX, mais precisamente até à mudança do regime, em 5 de outubro de 1910, e através das suas iniciativas públicas, das monografias e outros textos que editou, das conferências e congressos que promoveu, a Liga Naval foi o centro dos debates sobre o poder naval português do tempo. Esta é a sua grande importância neste contexto. Em 1908, para continuar um breve relance pelas obras de Pereira de Matos, em 1908-1909, publicou a monografia O Problema Naval Português, estudo, este mais à direita, que foi uma revisão profunda da sua. Da sua obra Marinha de Guerra, de 1897, e que à atualização do pensamento do autor e dando resposta à evolução dramática das configurações dos navios de grande capacidade militar quando já se aproximava um conflito europeu de enormes proporções. Enquanto identificamos no seu trabalho de 1897 um pensamento de certo modo próximo da Jean Ecole, o seu trabalho de 1908-1909 já é claramente mahaniano. Como proclama numa entusiástica litania ao profeta da nova religião do poder naval. E recupero, a propósito, e para ilustrar o entusiasmo então suscitado relativamente à obra do Almirante Mahan, recupero a frase muito divulgada de Henry Stimson em 1948, quando era secretário da guerra, no, seu, no livro de que foi coautor, chamado A Negative Service", Pissando War escreveu então Stimson Neptuno é Deus, Maan o seu profeta, e acrescentou naturalmente, e a Marinha dos Estados Unidos a sua verdadeira igreja. Foi assim, através da pena de António Pereira de Matos, que surgiu uma análise aos elementos do poder marítimo português, seguindo a metodologia da obra maior do Almirante Maan. A geografia física e humana e as infraestruturas, a população, o caráter nacional, a civilização e a forma de governo e, por último, a situação económica e financeira. Esta, que podemos designar a sua obra maior, de Pereira de Matos, concluía com um plano a que se deveria subordinar a restauração do poderio naval português. As linhas de força deste plano eram, em síntese, e peço que me acompanhem num slide um bocado carregado de texto. Uh, em primeiro era, este plano tinha quatro pontos. O estabelecimento, em primeiro lugar, o estabelecimento com a Espanha uh, e com a Inglaterra, de com a Espanha, ele utiliza a mesma palavra, uma, uma aliança defensiva no domínio da política naval. E com a Inglaterra, uma antante para a ação externa e colonial destinada a garantir o mútuo auxílio na ação internacional, e a garantia da integridade colonial portuguesa. Enfim, em boa verdade, era, no espírito da, da velha aliança, também uh, uma encaputada reconhecimento da subordinação, uh, da subordinação à proteção da asa de Sua Majestade Britânica. Como segunda linha de força, o desenvolvimento da marinha mercante e das pescarias. Como então se designava, não se falava em marinha de pesca, falava-se em pescarias. Como terceira linha de força, a criação de uma marinha colonial completamente separada da marinha de guerra. Foi efetivamente criada em 1912, subsistiu até 28, se não estou em erro. Eu tenho aqui depois o, o ano certo. E por último, digamos a linha, o aspecto que é mais conhecido como emanação desta obra de Paredes de Matos, a definição de um plano naval, contemplando como elementos principais. Três grandes unidades orgânicas, uma esquadra do Atlântico, como lhe chamou, composta por 12 coraçados de 16 mil toneladas, três cruzadores e 12 destroyers. Uma flotilha que designou a tropedeira, composta por, navio, por um navio porta-minas, 15 destroyers e 20 subversíveis. E, por fim, um terceiro, uma terceira, um terceiro elemento orgânico, uma divisão colonial composta por quatro cruzadores coraçados. Ou cruzadores protegidos, como também se chamava. No nosso olhar de hoje, este que está aqui é o cartaz, por acaso esteticamente muito belo, eu nunca perco uma oportunidade de o projetar. É conhecido o artista que o desenhou, a tipografia e a quantidade de exemplares. Hoje sobram muito poucos, contam-se pelos dedos de uma mão, aqueles que eu conheço aí pelos arquivos, ou talvez nem tanto. Foram impressos num, num papel, quase papel de Bíblia, finíssimo, e o tempo. Uh, os incêndios, as mudanças de arquivos e a, e a incúria humana encarregaram-se de que tenhamos hoje muito poucos exemplares desta obra que nunca me canso, de, na, na verdade, de, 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 de contemplar. Foi editada pela Liga Naval em 1912 para fazer propaganda do Plano Naval da República, que, na verdade, podemos falar nisso noutra, noutra altura, tinha -se, era uma repescagem do Plano Naval proposto. Pelo comandante João da Azevedo Coutinho, em 1909, quando era Ministro da Marinha. Foi o penúltimo Ministro da Marinha da Monarquia. Este plano nunca foi concretizado e exprimia não apenas as ideias de Pereira de Matos, mas as ideias de outros jovens oficiais, como Pereira da Silva, Carlos da Maia, Nunes Ribeiro, João da Azevedo Coutinho, já citado, entre outros. João da Azevedo Coutinho era o mais velho deles. No nosso olhar de hoje, conhecedores que, do que foi a evolução real da marinha daquele período, a proposta de Pereira de Matos tem um sabor que podemos designar romântico, ou mesmo romântico, exótico, ou mesmo delirante. Importa, porém, não cometer o pecado do anacronismo. Por acaso tinha aqui escrito o pecado mortal do anacronismo. Ajuizando, fora do contexto histórico em que os factos se desenrolaram, como veremos, este tipo de ambição foi acolhido pelo Plano de 1912, cá está, nunca concretizado. António Pereira de Matos, como já referi, não estava sozinho na defesa destes princípios. Enfim, já citei aqui alguns dos seus companheiros de pensamento. Em 1909, surgiu o que terá sido, porventura, o texto mais divulgado do futuro Almirante Fernando Pereira da Silva. Tratou-se de o nosso Plano Naval. Volume no qual, ao longo de cerca de 160 páginas, era portanto um livrinho pequenino, quando comparado com as obras muito volumosas de Pereira de Matos. Ao longo destas 160 páginas, evocou as operações navais nos conflitos mais recentes: a Guerra da Crimeia, 1853, a Guerra Hispano-Americana, 1898 e a Guerra Sino-Japonesa, 1904-1905. Defendeu o princípio do domínio do mar e o valor da ofensiva na Guerra Naval, propondo um plano naval em torno de seis coraçados de 15 mil toneladas, seis exploradores, seis cruzadores de 6 mil toneladas. Mais os quatro cruzadores então existentes subsistentes do, do plano Jacinto Cândido. Um agora não tem isso. Foi o São Gabriel ou o São Rafael tinha-se perdido uh, aqui na costa. Mais 15 torpedeiros e nove submersíveis. Portanto, são ideias muito próximas, ambições muito próximas das de Pereira de Matos. Pereira da Silva e Pereira de Matos eram então segundos tenentes quando produziram as suas reflexões e as suas propostas. Tinham praticamente a mesma idade e defenderam as mesmas causas na primeira década do século XX. As suas carreiras divergiram a partir do acontecimento fraturante que foi o regicídio, 1 de Fevereiro de 1908. António Pereira de Matos era um monárquico de sólidas convicções. Um ativista que assim se conservou depois da implantação da República. Isto é, não adesivou, como se, como se dizia na época, alguns oficiais de Marinha, transferiram-se para as cores da República. Não foi o caso de Pereira de Matos. Por seu lado, Pereira da Silva era um republicano de uma estirpe que o futuro confirmaria, nunca o levou para a luta partidária. Pereira de Matos, por seu lado, manteve-se como secretário perpétuo da Liga Naval, sendo sempre o seu grande animador designadamente na deriva política da Associação, encetada com a República, que lhe conferiu uma face dupla até a que suspendeu a sua atividade em 1939. Pereira de Matos, entretanto, morreu em 1930. Envolveu-se na criação, Pereira de Matos, depois de... já na República, envolveu-se na criação na atividade e nos corpos sociais, diversas associações cívico-políticas, mais exatamente nos anos de 1913, 1915 e depois 1918. Sendo acusado de participação numa desordenada intentona contra a República em 1913, que foi dirigida pelo comandante João da Azevedo Coutinho. E ficou conhecida esta intentona manhosa, ficou conhecida como a primeira Outubrada. Com penitência, foi mandado baixar ao Hospital de Marinha sob prisão, sendo amnistiado pouco depois. Um hábito. Que é um bom hábito da República, estas amnistias. Estas, estas opções afastaram-no, a Pereira de Matos, das suas notáveis ou mesmo exuberantes atividades anteriores. Ainda que reformado ao seu pedido. Mas, com o apoio da, da, junta de, da Junta de Saúde Naval, invocou uma pertinaz doença gotosa, em consequência da qual, aliás, viria a morrer em 1930. Uma doença de ricos, não era, seus doutores? A gota. É, não era o caso dele. Foi reformado a seu pedido em 1915 com o posto de capitão-tenente. Ainda que a Marinha tenha continuado, é preciso dizê lo a é nomeá-lo para algumas tarefas na área do direito marítimo, em que era especialista. Morreu em 1930, como disse, em 1930, como disse Pereira da Silva, por seu lado, foi ministro da Marinha em cinco dos seis governos, entre dezembro de 23 e maio de 26. Só não ocupou a pasta da Marinha no curto-ministério de do José Domingos dos Santos, o governo dos Canhotos, como se referiu na altura, entre novembro de 24 e. E fevereiro de 25. Ao longo daquele período, Pereira da Silva empreendeu um largo conjunto de reformas, entre as quais a da Escola Naval, e propôs um plano naval que apresentou em 1924, no seu texto Política Naval e Política Naval Nacional, que serviria de base aos planos, ao plano da ditadura, aprovado em 1930 e que acabou por receber o nome do ministro Almirante Magalhães Correia. É interessante assinalar que Pereira da Silva fez, neste seu longo texto de 1924, fez a defesa do plano naval de 1912, considerado, como referi há pouco, considerado por alguns estudiosos demasiado ambicioso e irrealista. Afirmou então Pereira da Silva que não estava fora dos recursos do país, como foi reconhecido por entidades técnicas em assuntos financeiros. E escrevendo ainda mais adiante que factos subsequentes... Demonstraram a possibilidade do país suportar encargos financeiros muito mais elevados, como foram os que resultaram da nossa ação militar na Flandres, representados por algumas centenas de milhares de contos. Isto é, Pereira da Silva disse que se tem havido a visão de, um, de levantar um poder naval à, à medida das ambições e das necessidades portuguesas, poderíamos ter poupado, poderíamos ter. Como, conforme era vontade dos governos da República, podíamos ter tido uma participação de outra ambição na, na Grande Guerra e provavelmente teríamos poupado o país à carnificina, Desculpa, o exagero do termo, que foi uh, o envio de 50 mil homens para Flandres, para, para morrer nas fronteiras da Flandres. Durante a conferência, ainda referindo-me a Pereira da Silva, durante a conferência que fez em fevereiro de 1930. Na Liga Naval Portuguesa, integrada a iniciativas da então criada Comissão de Propaganda ao Plano Naval da Ditadura, Pereira da Silva cunhou a expressão Zero Naval para ilustrar a situação depressiva em que se encontrava a Marinha do Tempo. Esta expressão era tão forte, tinha este contexto que está aqui a amarelo, mas era tão forte que ainda hoje, que ainda hoje é usada. Para... Em algumas circunstâncias. Na ocasião, Pereira da Silva referiu-se elogiosamente a Pereira de Matos, reconhecendo, cito, as suas notáveis obras que põem em relevo a sua vasta cultura, grande erudição e brilhante inteligência. Para além das obras de fundo já referidas, ao longo da, das primeiras décadas do século XX, Fernando Pereira da Silva escreveu assiduamente sobre os temas de política e estratégia naval nos anais do Comitê Militar Naval. Para além desta colaboração, quer Salientar o seu último grande texto, que, em minha opinião, deve ocupar um lugar de relevo entre o seu, um lugar de relevo entre o seu legado teórico. É um texto, uh, atrevo-me a dizer, também um pouco esquecido. Trata-se de Política Internacional e Política Naval, publicado em 1934. Ao longo de mais de 400 páginas, fez nesta, nesta, neste texto o balanço do Estado do Poder Naval nas Nações Marítimas, referindo-se aos casos particulares de Portugal, Brasil, Estados Unidos, França, Inglaterra, Itália e Japão, quando já se aproximava, a passos largos, a segunda grande conflagração europeia do século. Pereira da Silva foi depois, como é sabido, promovida contra-almirante em 1935, a título excepcional, quando já estava na reserva. Importa agora recordar a terceira figura deste pequeno conjunto que prevaleceu entre os pensadores do poder naval português na primeira metade do século XX. Refirmo ao Almirante Alfredo de de Sousa, o mais novo dos três, mas nasceram todos na mesma década de 1880. Justamente, à, uh, perdão, 1870. Nascido precisamente em 1880, na, na ilha de São Miguel Açores, de de Sousa foi eleito deputado à Assembleia Constituinte de 1911. E depois senador, cargo que ocupou até 1915, pelo círculo da sua terra natal, um dos 19 oficiais de marinha que foram membros das primeiras câmaras legislativas da República. A sua produção escrita centrou-se centrou nos domínios da história, uma obra monumental sobre a história marítima, militar marítima na Índia, 1585-1669, largamente esquecida. Nos domínios da história, da geopolítica e, sobretudo, da sociologia, da guerra e da arte de comando, distinguindo-se assim de Pereira de Matos e de Pereira da Silva. Nas suas tarefas de deputado, defendeu na Câmara o orçamento da Marinha para 1912, publicando nesse contexto Marinha e Defesa Nacional, a obra que o aproxima doutrinariamente de Pereira de Matos e Pereira da Silva. Defendeu, acabou por defender, o Plano Naval da República. Herdado da monarquia, é preciso dizê-lo, do Plano Naval de 1912. Botelho de Souza foi depois professor da Escola Naval num largo período entre 1921 e 1934 e professor do Curso Naval de Guerra a partir de 1928. As suas lições nos sucessivos Cursos Naval de Guerra foram mais tarde compiladas e publicadas em 1970 com o título Fatores Imponderáveis da Guerra. De certo, a sua obra mais divulgada e que mantém, atrevo-me a dizê-lo, uma gritante atualidade. O índice, que está aqui, aliás, do lado direito do slide, traduz fielmente o conteúdo da obra, também muito bem explicitado pelo, pelo seu título. O título é uma passagem de um escrito dele, não, ele não deu o título porque a obra foi compilada pelo comandante Horacio de Faria Pereira. Recemos agora, já aproximando-me do termo, agora a António Pereira de Matos para mais umas breves notas. Já referimos que o seu ativo e impenitente monarquismo o afastou de lugares relevantes na Orgânica da Marinha depois da implantação da República. Em 1915, já referi, foi mandado passar à reforma com o posto de Capitão-Tenente. Envolveu-se depois, Pereira de Matos, na cruzada. Na criação da Cruzada Nacional do Nuno Álvares Pereira, uma organização cívico-política criada em 1918 com uma matriz nacionalista conservadora, tendo dirigido o seu órgão máximo entre 1923 e 1925. Esta Cruzada uh, existiu entre 1918 e 1938 e, em três ocasiões, foi chefiada uh, por três. Por três oficiais de Marinha. Foi Pereira de Matos, filoeno da Câmara e. Depois já, já digo. Não é muito importante. Na sua bibliografia ativa, não quero deixar sem referência, para além das quatro monografias que já aqui mencionei, sobre as Marinhas de Guerra e de Comércio e sobre a problemática da Marinha Colonial. Quero recordar o seu livro Palestras Sociais, editado em 1915, uma coletânea de textos inéditos e de entrevistas concedidas ao diário monárquico O Dia, com o pensamento social de António Pereira de Matos, muito ligado à doutrina social da Igreja. Portanto, este texto não tem propriamente grande coisa a ver com a Marinha, mas ocupa-se, por exemplo, da importância das, do pessoal da Marinha Mercante e, da, e, das, e das pescarias. Vou concluir. As circunstâncias e as dimensões da geopolítica são nos nossos dias muito diferentes das que foram referência nos trabalhos de Fernando Pereira da Silva, António Pereira de Matos e Alfredo Botelho de Sousa, mas conservam-se úteis, digo eu, com uma perspectiva crítica. É certo, muitos dos princípios então formulados, os almirantes Pereira da Silva e Botelho de Sousa foram considerados até aos nossos dias, em razão das suas carreiras e do seu legado teórico. Como as duas principais figuras do pensamento naval em Portugal na primeira metade do século XX. Numa singela tentativa de interpretação, arrisca afirmar que o ativismo político de Pereira de Matos e uma carreira naval que terminou abruptamente num posto intermédio, muita razão da sua, do seu empenhamento cívico, bem como o seu precoce. Desaparecimento, em 1930, todos estes fatores terão contribuído para o apagamento da sua figura e da sua obra, designadamente a partir da ditadura e durante o Estado Novo, a quem, é verdade, pouco convinham oficiais de marinha inclinados a um empenhamento político menos ortodoxo, neste caso no domínio das, do, do, do pensamento monárquico. Não obstante, creio que o legado do Comandante António Pereira de Matos pela sua extensão e profundidade deve abandonar as notas de rodapé, merecendo ser evocado e trazido de novo à atenção dos estudiosos, quer os que se ocupam apenas do passado, como os que se ocupam da perspectiva, bem como deve ser considerada a par dos outros grandes, nobres, grandes nomes cuja obra aqui recordei. Muito obrigado pela vossa atenção.